Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Achei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E eu sei que vocês estavam com saudade desse vídeo. Sabe por que eu sei que vocês estão com saudade desse vídeo? Porque eu sei que vocês são. Vocês com certeza são. Vocês são inscritos aqui do canal, claro. Vocês são inscritos aqui do canal e são inscritos também deste canal aí, ó. Narrador Piruleta fez aí, ó, melhores memes do Tu É Gay, Mano, Memes Buttercup, parte 24. Ai. E eu já vivendo com vocês com o maior prazer naquele mesmo esquema de sempre. Bora matar a saudade aqui vendo um vídeo novamente aí do Narrador Piruleta. Já tem um tempo aí que eu não trago, peço perdão aí, tá bom? Parece que ele teve até uns problemas em relação ao YouTube aí, mas graças a Deus ele conseguiu resolver. Então vamos acompanhar aqui naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza. Então lá vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho. E se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reites, a poderosa Black Shark está aqui para você beijar à vontade. Continue aí sentadinho, ajudando visualizações. E vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Aqui no meu segundo canal. O link vai estar aí na descrição. Ai, que delícia, hein? Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. Aí o Nado falou que tinha que deixar o like e tal, tinha que dedar, eu falei, peguei, mano. Negócio de dedar, aí tem que se inscrever e deixar o like, mano. Nossa. Que porra é essa? Chama o Marcos, Mila. Marcos. Ele não tá ouvindo. Marquinho. Fala mais alto. Enfim, né? Mulher de trombas. Ah, não. Não, não é isso, não. Eu não estou ouvindo. Mano. Então ele é. É. É, assumidaço. MC Ventador, lê o contrário. Eric de Paulo Melo. Melo, Paulo de Eric. Oh. Nossa. Então, né? Mia Khalifa versão macho. Que passa na cabeça dela? Mas que porra é essa, hein? Cara, como assim? Ó, pega essa peça aí, viu? Ó, pega essa peça aí. Que isso, mano? Capoeira de gaúcho. Caraca, mano. Eu lembro que teve um vídeo que eu vi um tempo. Cara, muito tempo. Eu esqueci, não sei se é capoeira de gaúcho, capoeira de baiano. Eu não lembro agora, cara. É um desses dois aí, sei lá. Que os caras ficavam fazendo essas paradas aí. Entendeu? É meio que me lembrou agora.
Aí, parceiro, eu vou te dar só uma ideia, ladrão. Tá ligado? Ai, gente, eu não consigo ser bandido. Nossa, gente. Queima no queima. Mas é da gente. Sim, gente. As melhores vêm com surpresa. E eu nem falo qual. Um cavalo de três pernas? Rapaziada, bailando. Como é que nós tá? Como é que nós tá? Como é que nós tá? Ai, ai, ai. É mentira, sou bem macho. Eu, hein? Aham. Que é aquilo dali, mano? O Alec já saiu com um homem. Ele já saiu com você. Se deu mal, Abson, velho. Consegue segurar? 3, 2, 1. Agora eu só aqui agora. Pra ficar o clima mais bonito, você fecha o olho. E dá um selinho nela. Segura. 3, 2, 1. Putz, meu. Caraca, velho. Essas brincadeiras, né? É nóis. Ah, isso. Eu tentei me controlar, mas não consegui, viu, cara? Meu Deus. Caraca, velho. Nossa. Caraca, por favor. Isso só porque eu tava testando ele. Enfim. Como assim? Não entendi. O que era aquilo? O que que... Hã? Peraí. O que foi isso? Porra. Parece que apareceu a legenda do bagulho, mas... Enfim, ela pegou outra coisa, trollou o cara, deixou ele na mão. Caraca, mano. Sacanagem, velho. Feliz Dia das Mães pra Deide Costa. Não. Mano, isso é sacanagem, cara. Na moral, sacanagem esse negócio, velho. O que vocês gostam desses vídeos? Ah, tá. Vamos ver o que vai falar. O que vai aparecer escrito aí? Tu é gay, mano? Tá ficando doido?
Comprimidos, esse daí foi o vídeo do canal Nardor Piruleta, parte 24, gente, 24. Espero que vocês tenham curtido aí meu reaction, o link desse vídeo que eu acabei de assistir estará na descrição, beleza? Eu sei que ele já tem um vídeo lá novo e eu estarei trazendo pra vocês essa semana ainda, beleza? Foi um prazer imenso estar aqui com vocês. Lembrando, eu tenho um segundo canal que está aí na descrição do vídeo, já tem um vídeo lá, então dá uma passadinha lá. Se você gostar do conteúdo, que é o canal de opinião, deixa só o seu apoio lá se inscrevendo e também deixando o seu like, beleza? Então é isso, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!